Fala pessoal, Fernando da Sport Cars Brasil e olha essa 488 pista TaylorMade, configuração única no mundo. Ela é uma TaylorMade, então é um programa avançado de customização da Ferrari. Olha essa faixa em degradê, essa aqui é a chave dela. Ela está com o opcional das rodas em carbono. Olha isso, só esse jogo de roda aqui dá para comprar um apartamento em São Paulo. O interior com os bancos bandeira da Itália, no volante também, nos pedal shifts. Que configuração! Esse carro está aqui na Pit Stop Shop, instalando um escapamento Rift Titanium Exhaust. Vou gravar o ronco também para vocês. E eu gravei um vídeo completo mostrando tudo desse carro, esse monstro de 720 cavalos. Fiz um vídeo longo mostrando tudo em detalhes, até os opcionais, toda a configuração. Então fica ligado que o link está aí no primeiro comentário.